começar essa reunião, eu gostaria de agradecer carinhosamente a acolhida dos amigos do Caibaju, aos companheiros que permitiram a minha vinda a essa região tão querida. E vendo hoje muitas pessoas de pé para assistir essa reunião, o salão cheio, eu me recordo de um caso. Conta-se que, certa feita, o Chico Xavier foi convidado para o aniversário de uma casa espírita de pessoas queridas, cujos dirigentes eram pessoas queridas dele. O Chico então pediu que houvesse muita discrição na divulgação da sua ida àquela casa, para que se evitasse tumulto, aglomeração. E, no entanto, quando algumas pessoas souberam que o Chico iria àquele evento, o dia marcado na presença do Chico encheu-se de tal forma que as pessoas ficavam de pé. Quando foi dada a palavra para o Chico, ele disse assim: eu sei por que esse salão está cheio. É porque nós estamos com a saudade imensa de Jesus. Então eu sei por que esse salão está cheio. Nós estamos com a saudade imensa de Jesus. E não foi à toa que foi soltado o livro Espírito de Verdade, porque o tema da palestra hoje é exatamente o Espírito de Verdade. Consolador prometido. Consolador prometido por Jesus, na passagem que está no capítulo 14 do Evangelho de João, versículo 15 a 26, que eu peço a permissão para ler. Jesus, pouco antes de se encaminhar para a crucificação, chama os apóstolos mais chegados e diz a eles: se me amardes, guardareis os meus mandamentos. E eu rogarei ao Pai, e ele vos dará outro consolador, para que fique convosco para sempre o Espírito de Verdade, que o mundo não pode receber, porque não o vê nem o conhece, mas vós o conheceis, porque habita convosco e estará em vós. Não vos deixarei órfãos, voltarei para vós. Ainda um pouco, e o mundo não viverá mais, mas vós vivereis, porque eu vivo e vós vivereis. Naquele dia conhecereis eu estou em meu Pai, e vós em mim, e eu em vós. Aquele que tem os meus mandamentos e os guarda, este é o que me ama. E aquele que me ama será amado de meu Pai. E eu o amarei e me manifestarei a ele. Disse-lhe Judas, não o Iscariote: Senhor, de onde vem te has de manifestar a nós e não ao mundo? Jesus respondeu: se alguém me ama, guardará a minha palavra, e meu Pai o amará, e viremos para ele e faremos nele morada. Quem não me ama, não guarda as minhas palavras. Ora, a palavra que ouvistes não é minha, mas do Pai que me enviou. Tenho dito isso, estando convosco. Mas aquele Consolador, o Espírito Santo, que o Pai enviará em meu nome, vos ensinará todas as coisas e vos fará lembrar de tudo quanto vos tenho dito. Allan Kardec, no Evangelho segundo o Espiritismo, diz que a doutrina dos Espíritos é o Consolador prometido por Jesus, nessa passagem que eu acabo de ler. E o convite que eu tenho a fazer essa noite é para que todos tenham paciência, a fim de que a gente faça um longo percurso, coletando uma série de dados, para chegarmos à conclusão de que a doutrina dos Espíritos é, de fato, Consolador prometido por Jesus. Nesse texto
A palavra original que foi traduzida por consolador é a palavra grega paracleto. Paracleto. Paracleto tem vários significados, mas todos esses significados se encaixam no perfil da doutrina dos Espíritos. É isso que veremos. O paracleto, inicialmente, é aquele que foi chamado a estar ao lado de alguém. Paracleto, o que foi chamado para estar ao lado de alguém. Mas estar ao lado com que função? Estar ao lado com a função de, primeiro, consolar. Essa é uma das funções. Outra função, esclarecer, exortar, ensinar. Outra função, defender. Isso que paracleto é também sinônimo de advogado, defensor. Aqui, nessa passagem, Jesus disse que enviaria outro consolador. O que significa que ele é o consolador. Enviaria outro. Que ficaria conosco para sempre. Porque, naturalmente, Jesus exerce todas essas funções de exortar, de ensinar, de consolar, de esclarecer e de defender. Vamos examinar cada uma dessas funções separadamente. E para isso, nós vamos buscar em alguns textos do Velho Testamento, em alguns textos da tradição do povo hebreu, para que a gente possa conjugar esses textos com os da doutrina espírita. E o primeiro texto que chama a atenção é o que está no livro de Gênesis, capítulo 15, versículo 5. Quando, na linguagem simbólica do Velho Testamento, Deus chama Abraão e diz para ele: sai da tua parentela e da tua família e vai para a terra que eu te mostrarei. E a tua semente será numerosa. Abraão fica um pouco sem entender aqui. Ele fala: sai para fora. Olha. Foi mais ou menos isso que ele disse. Sai para fora. Abraão sai, olha para o céu. O céu à noite, com esse aqui de preto, cheio de estrelas. E ele diz assim: olhe agora para os céus e conta as estrelas, se você puder contá-las. E disse: assim será a tua semente, a tua descendência. Kardec, quando comenta essa passagem do Evangelho segundo o Espiritismo, diz assim: aqui a espiritualidade superior estava se referindo à descendência espiritual de Abraão. Porque naquele momento, naquele estágio de evolução da Terra, a espiritualidade buscava implantar a fé no Deus, o monoteísmo. Porque até então, os povos todos eram politeístas, adoravam vários deuses. A partir de Abraão, a espiritualidade superior iniciava um trabalho de ensinar as pessoas que há apenas um Deus. Um Pai de infinita sabedoria, de infinita misericórdia, que vela por todos os seus filhos. Mas era preciso iniciar o trabalho para alguém. E esse primeiro foi Abraão. Depois de um longo trabalho, envia a espiritualidade superior tudo sob a coordenação do Cristo, que é o governador espiritual do homem.
esse trabalho da primeira revelação com Moisés. E sempre nos textos do Antigo Testamento faz-se referência às pessoas que nutrem a fé no Deus único como se fossem estrelas. Estrelas do céu. Os filhos de Abraão, ou seja, aqueles que compartilham na crença e na fé no Deus único, passaram a ser conhecidos como estrelas do céu. Não é à toa que no livro de Isaías, capítulo 40, versículo 26, Isaías diz assim: levantai ao alto os olhos e veja quem criou essas coisas. Quem produziu o seu exército? Quem chama todas as estrelas pelo nome? E por causa da sua grandeza e da sua fortaleza, nenhuma dessas estrelas faltará. Numa poesia, Isaías está dizendo que, à medida que anoitece e vai aparecendo uma por uma das estrelas do céu, é como se Deus chamasse cada um por nome. Mas o texto aqui é simbólico. Porque essa estrela são aqueles que vão sintonizando com a proposta do Cristo, que é a proposta de espiritualização. E vão aprendendo a nutrir a fé no Deus único. Deus conhece cada uma dessas estrelas e as chamas pelo nome. No Velho Testamento, as estrelas são chamadas de exército. Exército. Eu sei que por enquanto vocês não devem estar entendendo nada. Meu Deus, por que ele está falando essas coisas? Daqui a pouco nós vamos entender. Eu peço um pouquinho de paciência. No Velho Testamento, as estrelas são chamadas de exército. É por isso que no Velho Testamento, Deus é chamado de o Senhor dos Exércitos. Que muitas pessoas confundem e acham que o Deus do Velho Testamento é um Deus guerreiro. Isso é um engano. Porque o Senhor das Sebaot é, na realidade, o Senhor das Estrelas. Mas que estrelas são essas? Cenas dos próximos capítulos. Vamos pedir que todos guardem isso. Quem são essas estrelas? Antes nós vamos precisar trabalhar algumas outras coisas para chegar nessa conclusão. Diz o livro de Baruch, que é um livro da tradição do povo hebreu, que os justos, aqueles que vivem a lei divina, os profetas e os sábios, são paracletos da humanidade. São paracletos da humanidade. Os justos, os profetas e os sábios. E por que eles dizem isso? Está no livro de Baruch, capítulo 85, segundo Baruch 85. Porque é função dos justos, dos sábios e dos profetas ensinar à humanidade a lei de Deus. Como ensinar, exortar, é uma das funções do paracleto. Eles são paracletos. Mas dizem também que os justos, os sábios e os profetas têm a função de interceder pelas criaturas humanas junto a Deus. Que tipo de intercessão é essa? Dizem esses textos que eles funcionam como advogado do ser. E aqui entra um tema interessantíssimo. Porque na tradição do povo hebreu,
O momento do desencarne é um momento de julgamento. Ao desencarnar, cada ser é colocado diante de uma aferição. Toda a sua vida é avaliada. De um lado da balança, suas boas ações. Do outro lado da balança, suas más ações. Depois da pesagem, a sentença. O julgamento. Nesse julgamento, segundo esses textos, há um processo de intercessão espiritual. Intercessão espiritual. Que não é nenhuma novidade para nós. Porque no livro Nosso Lar, André Luiz desencarna. Passa por um processo de julgamento. E esse julgamento não é externo. Ele se dá dentro da própria consciência de cada ser. E após o julgamento, ele percebe que não poderia ser acolhido na cidade espiritual do Nosso Lar. Mas o que acontece? Uma intercessão. Sua mãe, a mãe de André Luiz, intercede por ele e pede para que ele seja acolhido em Nosso Lar. Essa é uma das funções também do paracleto. Outra função do consolador: exortar, chamar a atenção, abrir os olhos, mostrar onde está o engano, onde está o equívoco, onde está o equívoco. E a gente fica pensando, o que que esses justos, o que que esses profetas, o que que esses sábios têm a ver com o Consolador Prometido? É nessa hora que nós vamos pedir socorro para Emmanuel, na pergunta 276 do livro Consolador. Indagam a irmã. A previsão e a predição dos livros sagrados, ou seja, no Velho Testamento, desses livros que nós estamos citando, dão a entender que os profetas eram diretamente inspirados pelo Cristo. É verdade? Os profetas do Antigo Testamento eram diretamente. Falando indiretamente, não. Inspirados pessoalmente por Jesus. Moisés, Elias, Isaías, Jeremias, os profetas do Antigo Testamento eram diretamente inspirados por Jesus. Emmanuel responde. Pergunta 276, Consolador. Nos textos sagrados das fontes divinas do cristianismo, as previsões e predições se efetuaram sob a ação direta do Senhor. Pois só Ele poderia conhecer bastante os corações, as fraquezas e as necessidades dos seus rebeldes tutelados para sondar com precisão as estradas do futuro, sob a misericórdia e a sabedoria de Deus. O que Emmanuel está revelando? Que toda a primeira revelação, todo esse processo narrado no Antigo Testamento teve um acompanhamento pessoal e direto com Cristo. E agora a gente já começa a entender a ligação do Cristo com os profetas, com os sábios e com os justos, que são conhecidos pela tradição como paracletos. Como paracleto.
Cristo é o Paracleto. Os profetas, os sábios também são o Paracleto. Começando a desvendar. Fazendo igual novela das oito mesmo. Daqui a pouco nós vamos chegar no desfecho. Antes de passar para o Evangelho segundo o Espiritismo, falta mais um destino para a gente examinar. E esse é extremamente importante. Extremamente importante. Diz a tradição do povo hebreu, e isso está num comentário de Gênesis, chamado Gênesis Rabá, que quando Deus falou a Moisés no Monte Sinai, e agora a gente não sabe, a gente já sabe que não é Deus, causa primária, inteligência suprema, é na realidade o Cristo e seus emissários. Quando foi dada a revelação no Monte Sinai, veio uma voz. Mas essa voz se dividiu em 70 vozes. 70 vozes. E aí eles dizem, por que 70? Para que todos os povos da terra escutassem a revelação. A voz é chamada de Espírito Santo. Essas 70 vozes são chamadas de Espírito Santo. Perguntaram para Emmanuel, como interpretar a afirmativa de João? Está se referindo à primeira epístola de João, capítulo 5, versículo 7. Está escrito assim, três são os que fornecem testemunho no céu, o Pai, o Verbo e o Espírito Santo. Perguntaram para Emmanuel, Emmanuel, interpreta para a gente. O que, que é isso? Três são os que fornecem testemunho no céu. O Pai, o Verbo e o Espírito Santo. Emmanuel responde. João referia-se ao Criador, o Pai. A Jesus, o Verbo, que constituía para a terra Jesus, a sua mais perfeita personificação. Jesus constitui para a terra a mais perfeita personificação de Deus. Por isso ele é o guia e modelo da humanidade. Então, João referia-se ao Criador, a Jesus e à legião dos espíritos redimidos e santificados que cooperam com o Divino Mestre desde os primeiros dias da organização terrestre sob a misericórdia de Deus. Então, o que é Espírito Santo? É a legião de espíritos puros, redimidos, que cooperam com Jesus há 5 bilhões de anos. Isso é que é Espírito Santo. Isso é que é o Espírito de verdade. Isso é que é o Paracleto. No capítulo 4, da segunda parte do livro Paulo Estevão, Emmanuel
descreve a igreja de Antioquia. E ele fala que na igreja de Antioquia, onde Paulo, Barnabé, Lucas e outros trabalhavam, começa a ocorrer fenômeno de voz direta. Direta, não é psicofonia não, voz direta. E ele fala assim: o Espírito Santo começou a manifestar-se na igreja de Antioquia. Aí a gente que está lendo toma um susto. Aí o irmão te coloca uma nota de pé de página. Eu vou ler a nota. Uma nota do Emmanuel. Ele diz assim: ninguém deverá ignorar que Espírito Santo designa a legião dos Espíritos santificados na luz e no amor, que cooperam com Cristo desde os primeiros tempos da humanidade. Então foi essa pleia de espíritos que começou a manifestar-se por voz direta na igreja de Antioquia. Mas são eles também que se manifestaram no Monte Sinai. E são eles também que se manifestaram no Pentecostes. Está em Atos dos Apóstolos. Quando os apóstolos de pé, Pedro se levanta, começa a falar, e pessoas de várias nacionalidades começam a ouvir, cada uma na sua própria língua. Por quê? Porque diz Atos dos Apóstolos que línguas de fogo desceram do céu. Línguas de fogo. Era essa legião de espíritos puros e redimidos que cooperam com Jesus desde a formação do homem, que estava se manifestando, visando a divulgação do cristianismo nascente. E aí diz Emmanuel assim: um dos comentários aí. Está no livro Caminho, Verdade e Vida, capítulo 10. O capítulo se chama Mediunidade. Emmanuel diz assim: no dia de Pentecostes, Jerusalém estava repleta de forasteiros, filhos da Mesopotâmia, da Frígia, da Líbia, do Egito, cretenses, árabes, partos, romanos, se aglomeravam numa praça extensa. Quando os discípulos humildes do Nazareno anunciaram a boa nova, atendendo a cada grupo da multidão em seu idioma particular. Nenhum deles falava nenhuma daquelas línguas. Uma onda de surpresa e de alegria invadiu o espírito geral. Não faltaram os céticos no divino conselho, atribuindo à loucura e à embriaguez a revelação observada. Simão Pedro destaca-se e esclarece que se trata da luz prometida pelos céus à escuridão da terra. Luz prometida pelos céus à escuridão da carne. Isso está na profecia de Joel. E eis que naqueles tempos derramarei do meu espírito sobre a carne. E vossos filhos terão sonhos e profetizarão. Era essa a promessa. Deus, através de Jesus, permitia que esses espíritos puros, santificados no amor e na sabedoria, se manifestassem aos encarnados, mostrando para eles que além do túmulo a vida prossegue. E que era preciso levantar os olhos e olhar para o céu. Porque nós somos celestes. Todos aqui somos celestes. Estamos apenas viajando temporariamente na carne.
Ele diz assim: o poder de Jesus se comunicou às energias reduzidas dos apóstolos. Estabelecera-se a era da mediunidade, alicerce de todas as realizações do cristianismo através do século. E aí ele diz que no Pentecostes, onde se iniciou a edificação e as construções espirituais de todas as comunidades sinceras da doutrina do Cristo, é ainda dilatada dos apóstolos ao círculo de todos os homens que ela ressurge no Espiritismo cristão como a alma imortal do cristianismo. Então, aquele fenômeno que no início ficou circunscrito apenas aos apóstolos, a partir da terceira revelação, expandiu-se para toda a humanidade. Mas por quê? Por que que a manifestação do Espírito Santo, que agora a gente já sabe o que é, nós já sabemos que o Espírito Santo é a legião de espíritos que cooperam com Jesus. Por que que a manifestação deles é chamada de luz dos céus que ilumina a escuridão da carne? Qual luz que ilumina as nossas noites? A luz das estrelas. Que texto que eu li aqui no início? Que os justos, os sábios e os profetas, aquela descendência espiritual de Abraão é chamada de estrelas. E que Deus chama cada uma pelo nome. E que essas estrelas são também chamadas de exército. Que por isso no Velho Testamento Deus é conhecido como o Senhor dos Exércitos. É uma matemática simples. Estrela é igual a exército. Exército é igual a Espírito Santo. Espírito Santo é igual a espíritos puros e redimidos que cooperam com Jesus desde a formação do homem. E é por isso que Emmanuel chama de, quando ele define, ninguém deverá ignorar que o Espírito Santo designa a legião dos Espíritos. Ora, legião é uma palavra típica do Império Romano. Legião é palavra do exército romano. Legião significa uma divisão do exército. Então, quando Emmanuel escolheu a palavra legião, ele não está usando à toa. Ele está dizendo, é o exército de espíritos santificados que cooperam com Cristo desde a fundação do homem. Mas agora, deve estar todo mundo se perguntando assim. Esse rapaz está parecendo um pastor evangélico. Gritando, falando de Velho Testamento, do Senhor dos Exércitos, de legião. Ficou alguma dúvida quanto a isso? Alguém aqui tem alguma dúvida? Não está claro? Dá para entender o que é estrela? O que é exército? O exército de estrelas, que são os espíritos, dá para entender? Pois Allan Kardec, quando escreveu o Evangelho segundo o Espiritismo, através de um de suas médiuns, foi ditada uma mensagem, só que essa mensagem foi assinada assim. Sabe quem assinou? O Espírito de Verdade. Mensagem é essa mensagem está na introdução do Evangelho segundo o Espiritismo.
Às vezes a gente leu várias vezes. Eu vou ler ela devagarzinho agora, para ver se vocês vão lembrar de alguma coisa que eu falei. Está assinada pelo O Espírito de Verdade. Mas ele poderia ter assinado assim, ó, O Paracleto. Ou então ele poderia ter assinado O Espírito Santo. Ou então ele poderia ter assinado As Estrelas do Céu. Posso ler a mensagem? A mensagem é assim: Os Espíritos do Senhor, que são as virtudes dos céus, qual imenso exército. Vou começar de novo. Vocês entenderam? Os Espíritos do Senhor, que são as virtudes dos céus, qual imenso exército que se movimenta ao receber as ordens do seu comando, espalham-se por toda a superfície da terra e, vírgula, semelhantes a estrelas cadentes, semelhantes a estrelas cadentes, vem iluminar os caminhos e abrir os olhos aos cegos. Deu para entender agora? Por que eu estou berrando? Falando de Senhor dos Exércitos, de Abraão vendo as estrelas do céu. Ele falou: Abraão, a tua descendência será como as estrelas do céu. Deu para entender que estrelas são essas? Quando o Espírito atinge a redenção, quando ele se torna puro, quando ele se santifica no amor e na sabedoria, ele se torna uma estrela do céu, na linguagem poética do Velho Testamento. Ele se torna um membro desse exército divino. Eu vos digo em verdade que são chegados os tempos em que todas as coisas hão de ser restabelecidas no seu verdadeiro sentido, para dissipar as trevas, confundir os orgulhosos e glorificar os justos. E glorificar os justos. A palavra justo aqui. As grandes vozes do céu. O que essa mensagem está dizendo? Que os Espíritos do Senhor, que são as estrelas do céu, são também as vozes do céu. Então, que vozes são aquelas que se manifestaram no Pentecoste? É muito simples. Todo esse percurso que nós fizemos até agora foi para mostrar uma coisa. Deus tem um general na terra. Mas não é um general de guerra sangrenta. É um general do amor. Esse general se chama Jesus. E esse general tem um exército incontável de espíritos puros, angélicos, que cooperam com ele desde que a Terra começou a ser formada. Portanto, há aproximadamente 5 bilhões de anos atrás. Quando Moisés, que era um profeta, um emissário, um missionário que nasceu para trazer a revelação, subiu ao Monte Sinai, foram esses espíritos que apareceram para ele e ditaram a revelação. Quando os apóstolos se reuniram na praça e começaram a falar línguas diferentes, foram esses espíritos santificados que se manifestaram. Quando Allan Kardec começou a modificar o tempo, foram esses espíritos que, semelhantes a estrelas cadentes, começaram a cair em toda a terra. Médiuns
Deus da Inglaterra, da França, da Espanha, da Alemanha, de tudo quanto é lugar do planeta, começaram a receber mensagens. Kardec foi juntando todas essas mensagens, porque não foi ele que produziu essas mensagens. E ele começou a desconfiar. E tinha um dedinho de Jesus. Depois ele descobriu. Tinha um dedinho, cinco, a mão, o braço. Que tinha Jesus em pena. Era o consolador prometido por Jesus. Que ficaria conosco para sempre. Que tinha a função de nos ensinar todas as coisas, principalmente de nos fazer lembrar do ensino de Jesus que nós esquecemos, que está dentro do Pai. E agora que eu peço permissão para ler um texto. Está no livro Missionários da Luz, ditado pelo Espírito André Luiz, psicografado por Francisco Cândido Xavier. Onde André Luiz está no plano espiritual e o benfeitor Alexandre vai fazer uma palestra sobre mediunidade no plano espiritual para uma assembleia maior do que essa de médiuns que iriam reencarnar. Até agora, por favor, apertem os cintos. Se entrar ar, vai cair uma máscara, vocês coloquem primeiro, depois as crianças estiverem lá. Diz Alexandre, mediunidade, prosseguiu ele arrebatando-nos o coração, constitui meio de comunicação. Meio de comunicação. Como um telefone, um celular, um telégrafo. E o próprio Jesus nos afirma: eu sou a porta. Se alguém entrar por mim, será salvo. E entrará, sairá e achará pastagens. Por que a audácia incompreensível, imaginais a realização sublime, sem vos afeiçoardes ao Espírito de verdade, que é o próprio Senhor. Como realizar a tarefa da mediunidade sem se afeiçoar ao Espírito de verdade, que é o próprio Senhor? Ouvi-me, irmãos meus, se vos dispondes ao serviço divino, não há outro caminho senão ele, que detém a infinita luz da verdade e a fonte inesgotável da vida. Não existe outra porta para a mediunidade celeste, para o acesso ao equilíbrio divino que anelais no recôndito do santuário do coração, somente através de Jesus, vivendo-lhe as sublimes lições. Vivendo, alcançareis a sagrada liberdade de entrar, a sagrada liberdade de entrar nos domínios da espiritualidade e deles sair. Entrar e sair. Conquistando o pão eterno que vos saciará a fome para sempre. Sem o Cristo, a mediunidade é simples meio de comunicação e nada mais. Mera possibilidade de informação, como tantas outras, da qual poderão assenhorear-se também os interessados em perturbações, multiplicando presas infelizes. Lembrai-vos, contudo, de que a lei divina jamais endossou o cativeiro e nunca sancionou a escravidão. Esquecestes a palavra divina que pronunciou: vós
vós os dois deuses? E prossegue Alexandre dizendo o seguinte: não há diferença entre nós que estamos aqui encarnados e os espíritos, o maior número que estão desencarnados aqui hoje. Todos somos humanidade. A única diferença é que nós aqui, por enquanto, não ia dar essa notícia ruim, mas eu sou obrigado a dar, por enquanto estamos com um corpo físico. Porque todos aqui vão desencarnar. Inclusive eu. Todos. Então, mediunidade pode ser usada de duas maneiras. Você pode usar ela como um celular para conversar bobagens. É mais ou menos como se fosse um Rio Preto e quem você encontrasse, você perguntasse assim: escuta, estou precisando construir minha casa, como é que eu faço? Você ia ouvir cada coisa fantástica. Por que ninguém faz isso? Porque quando você quer construir uma casa, você procura alguém que saiba fazer uma planta, um engenheiro. Você precisa aprovar o projeto. O que adianta comunicar com o espírito? Simplesmente, a única diferença é que eles não têm corpo. Alguns são mais ignorantes do que a gente. O segredo está na mediunidade. Isso é o que o Alexandre fala. É o que ele vai falar aqui. Capítulo 9 do livro Missionários da Luz. O segredo é quando nós desenvolvemos moralmente o nosso espírito. E aí, quando você vive o Evangelho, você começa a entrar em contato espiritual com as estrelas do céu. Com esses espíritos redimidos que cooperam com Cristo. Eles sim têm algo a nos ensinar. O Espírito de verdade. É por essa razão que em doutrina espírita não existe mediunidade genuína sem vivência do Evangelho. Médio que não vive o Evangelho é como um celular no presídio. Você comunica, mas você sabe para quê. Médium com Jesus é médium que coloca em contato com a espiritualidade superior. Mas o que Alexandre vai falar aqui? O que ele vai falar no capítulo 9? Depois, se vocês acharem que eu não estou dizendo a verdade, vocês chegam em casa e leiam. Capítulo 9. Aí eu vou ler o livro Missionários da Luz. Ele vai dizer o seguinte: todo aquele que vive o Evangelho de Jesus desenvolve naturalmente todas as faculdades mediúnicas e entra em contato com esses espíritos redimidos. É um processo natural. Natural. E não poderia ser diferente. Porque qual o objetivo do Espírito Santo, desses espíritos redimidos? Nos espiritualizar. Nos espiritualizar. Porque, por enquanto, nós estamos materializados. E enxergamos dois palcos na frente de nós. 99% do tempo, nós nos preocupamos com questões única e exclusivamente de natureza material. Esquecendo-nos que uma hora o relógio toca e nós teremos que deixar o corpo. Cada um de nós.
teremos que atravessar a transição da morte. Nessa hora, aqueles que viveram uma vida inteira de ilusão vão se desiludir, porque vão perceber que são espíritos imortais e que nasceram e morreram, ou seja, tomaram um corpo para espiritualizar-se. O que esses espíritos querem é que nós nos elevemos para ir morar com eles. Por isso que eles são estrelas, eles vêm, iluminam e voltam. Eles vêm nos convidar para morar com eles. Mas para isso, é preciso um longo processo de aprendizado espiritual. Onde está o roteiro para esse aprendizado? No Evangelho de Jesus. Porque ele é o general. Ele é o que morreu. É ele que nos conduz para Deus. É ele que nos faz elevar desse plano que a gente ainda tem que ter corpo de carne, tem que passar por sofrimentos, por dificuldades, por dores. É ele que é o educador da nossa alma. E ele mesmo disse: nenhuma das ovelhas que o Pai me confiou se perderá. Enquanto Jesus nos espiritualizar, cada um de nós, o trabalho dele não é. E é por isso que a doutrina espírita é o consolador coletivo. Porque a doutrina espírita vem abrir os olhos da humanidade, para que todos os seres humanos percebam que são filhos de Deus, que são seres espirituais, que são imortais e que foram destinados para a felicidade suprema. Desde que? Desde que aperfeiçoam as suas almas de acordo com os padrões. Eu espero que todos nós saiamos desse salão com a fé de que há uma legião de estrelas velando por nós, nos protegendo, nos assessorando, mas que é preciso fazer a nossa parte. Jesus nos abençoe.